A sério, Pilar? De costa a costa? Sim. Do Atlântico ao Pacífico? Sim. De Nova York a Los Angeles? Sim. A minha Pilar na América. Isso mesmo. Não percam. A partir da próxima sexta-feira e durante... Pilar, quantos dias vão ser? Muitos dias. Ah, ok. Todos estes dias, não percam o Diário da Pilar na América. Na Rádio Zigzag, na RTP Play e nas redes sociais. Só mais uma coisa, vamos estar também... Em direto, de segunda a sexta, às 17h40, na Antena 1.